Um pequeno hospital mantido pelo governo estadual e pelo SUS. As constantes faltas de energia são apenas uma das carências da cidade de 5.800 habitantes. Todo momento, palhaço. Embaçou. Dois médicos. Um deles está fora da farmácia de curso. Ele pegou o rádio. Ai, moça, Patrícia tá morta hoje quando eu não faço lá na. Nossa! Acabou, tia, acabou. Já chega.